Muito bom dia a todos. Daremos início ao talk show sobre coronavírus, no qual abordaremos não só questões importantes no âmbito da saúde, como também os impactos econômicos e sociais que já estão sendo causados por vírus. Agradeço a participação de toda a imprensa, autoridades, convidados, especialistas, todos os presentes, dos membros da diretoria executiva, diretoria de senhoras, conselho deliberativo, Instituto de Responsabilidade Social, médicos, colaboradores que estão aqui conosco presencialmente. Dos colaboradores do Hospital Sírio-Libanês e do nosso Instituto de Responsabilidade Social, que estão acompanhando essa transmissão online pelo Workplace em São Paulo e Brasília. E todos que nos acompanham online, ao vivo, pelo Facebook do Hospital Sírio-Libanês. Eu tenho a honra de iniciar compondo esta mesa, que é uma mesa extremamente importante, por conta de seus participantes. Eu quero convidar inicialmente o Dr. José Henrique Guerma Ferreira, secretário estadual de Saúde de São Paulo. Dr. Edson Aparecido dos Santos, secretário municipal de Saúde de São Paulo. O embaixador Rubens Antônio Barbosa, presidente do Instituto de Relações Internacionais e Comércio Exterior. Obrigado. E agora eu vou iniciar chamando os professores que compõem o Centro de Infectologia do Hospital Sírio-Libanês. Primeiro, a doutora Maria Beatriz Ganda Souza Dias, diretora clínica e médica do Centro de Infectologia do Hospital Sírio-Libanês. Dr. Otelo Rigato Júnior, médico do Centro de Infectologia do Hospital Sírio-Libanês. Professora doutora Tânia Maria Varejão Estradelli, médica do Centro de Infectologia do Hospital Sírio-Libanês. E doutora Maula Salori de Oliveira, gerente médica da Comissão de Controle de Infecção Hospitalar, CCIH, do Hospital Sírio-Libanês. Professor Dr. Antônio Carlos Nicodemo, também do Centro de Infectologia do Hospital Sírio-Libanês. Bom, eu rapidamente vou explicar qual vai ser a dinâmica, porque é uma dinâmica um pouco diferente e tem como objetivo nós rapidamente trocarmos experiências com os primeiros grandes mandatários da saúde de São Paulo. Nós temos o secretário de Estado, o secretário do município, temos o embaixador, que tem uma enorme experiência em lidar com esses haveres em nível de sociedade organizada e poder público, e os infectologistas do Centro de Infectologia, que vão estar debatendo com a sociedade aspectos muito importantes a respeito do vírus. Cada convidado fará uma breve explanação sobre um tema previamente definido e, em seguida, abriremos para debate com os especialistas que estão no palco. Ao longo do talk show, todos que nos acompanham online podem enviar as suas perguntas e dúvidas. Na parte final do evento, abriremos uma sessão de perguntas e respostas, tanto presenciais quanto online. E o mediador repassará as perguntas dos internautas aos nossos convidados e especialistas. Eu acho que é um momento extremamente oportuno para esse debate, por conta que nós temos hoje um problema que pareceu maior do que neste momento. Hoje nós temos uma situação realmente de importância na China,
com milhares de casos, algumas mortes, infelizmente, e 30 países que já foram afetados pelo coronavírus. Então, nós precisamos entender a relevância desse vírus, a inutilidade desse vírus, como é que ele se manifesta, como é que ele é transmitido, qual é o índice de contagiosidade, qual é a morbi mortalidade e depois, fundamentalmente, o que vem pela frente. Vai chegar ou não no Brasil? Se chegar, em qual proporção? Será diferente dos outros coronavírus que nós conhecemos? Será diferente do vírus influenza? Ou será mais uma situação à semelhança de tantas outras que nós vivemos? Aqui, nesta bancada, existem gestores, existem especialistas muito experientes e já ter vivido situações semelhantes. E o que eu acho que dá o grande contorno para essa discussão é a presença do embaixador, que vai trazer um aspecto fundamental, que é o repasse dessa história do ponto de vista financeiro e econômico. Nós, profissionais da área de saúde, nós sempre pensamos, de uma forma apropriada, para isso que nós estamos formados, no binômio agente agressor e hospedeiro. Mas tem outros haveres que, com certeza, o embaixador nos ajudará a entender e debater. Então, inicialmente, eu quero agradecer muito a contribuição do embaixador e quero passar a palavra para suas considerações. Bom dia a todos. Muito obrigado pelo convite. Quando o doutor Ganem me convidou para participar, eu falei, o que eu vou fazer lá? Eu não entendo nada disso, mas ele pediu para fazer uma apresentação sobre as consequências disso, dessa... não é uma pandemia, mas uma epidemia que estourou na China. A primeira consideração é sobre os efeitos da crise na China. Quer dizer, nós não estaríamos aqui reunidos hoje se essa crise, esse vírus, tivesse ocorrido na África, aqui no Brasil, em algum país menor da Europa. Nós estamos reunidos aqui só porque esse problema ocorreu na China. Por quê? Porque a China hoje representa 17% do produto nacional bruto, do PIB global. No tempo da SARS, daquela outra epidemia de 2003, 2004, a China representava 4%. Então, tinha um efeito limitado. Hoje, a China, com 17%, é a maior importadora, a maior exportadora, a segunda economia do mundo, e cria uma série de consequências que têm implicações globais. O próprio líder chinês, o Xi Jinping, que no começo ficou meio reticente, até puniu um médico que tinha anunciado que isso poderia ser transformado num problema maior, e acabou morrendo, teve grande repercussão na China, ele ontem apareceu novamente, pela segunda vez ele apareceu de público. Na primeira vez, ele disse que se esse vírus não fosse contido, e quando eles mencionam isso, eles colocam um prazo até fim de março, que esse problema poderia se transformar numa crise que poria em risco a estabilidade econômica e social da China, para vocês verem a gravidade do problema, ameaçando a abertura da China. Ele chamou o vírus de devil, né, de diabo. Uma coisa, para eles lá, muito, muito forte. O governo, como é centralmente dirigido, um país com um partido único, né, eles tomaram medidas muito rápidas e isolaram a China. Quer dizer, suspensão de voos, isolamento das províncias. Para vocês terem uma ideia, a cidade de Wuhan, que é o epicentro dessa crise, é um centro automobilístico.
e próximo, a 2 horas dela, tem um outro centro de fabricação de iPhones. 15% dos iPhones no mundo estão nessa cidade do lado de Wuhan. E a produção automobilística de Wuhan é global. Empresas europeias, coreanas, japonesas, americanas estão lá. A província, Wuhan é a capital da província de Hubei. Hubei representa 4,5% do PIB da China. E Wuhan, que é o epicentro da crise toda, que é a capital dessa província, está em 13º lugar entre 2.000 empresas da China que estão partes da cadeia de fornecimento global. Então, isso tem implicações enormes sobre a economia da China e sobre a produção global. Para vocês terem uma ideia, a perspectiva de projeção, a projeção de crescimento da China esse ano, segundo as autoridades chinesas, era de 6,5%. No começo da crise, já se projeta um crescimento de 4% a 5%, mais para 4% do que para 5%. O JP Morgan acabou de, essa semana, divulgou um relatório colocando o crescimento da China em 1% no primeiro trimestre. E se o vírus for contido até março, eles projetam uma recuperação rapidíssima de 9% no segundo trimestre. Mas o crescimento da China, de qualquer maneira, por causa desse primeiro semestre, ficará afetado e ficará ao redor de 4,5%. A atividade industrial da China foi muito afetada, fechamento de fábricas. Um dado interessante que eu, lendo um pouco em revistas especializadas, eu encontrei é que 80%, para vocês terem uma ideia da importância, como eu falei no começo, nós só estamos discutindo isso porque é na China. 80% de ingredientes ativos de todos os remédios fabricados no mundo vem da China. 80%. Outro dado curioso que eu encontrei, 90% das flores artificiais são produzidas na China, de plástico. Então, as estradas, portos estão bloqueados. Você imagine a queda do transporte de containers, que isso afeta os portos em todos os países. A Bolsa de Xangai despencou 10%. Vocês imaginem o impacto disso no turismo, não só dentro da China, como lá na Ásia e no resto do mundo. Vocês estão vendo os navios aí parados em portos. O consumo de petróleo na China caiu 25%, e vai afetar, inclusive, o Brasil, como eu vou mencionar. Em resumo, da China, o que se pode dizer hoje é que há uma grande incerteza. Três grandes incertezas. Primeiro, quanto ao tempo que levará para esse vírus ser controlado. Segundo, quando o governo chinês vai relaxar essas medidas restritivas que eles tomaram. Vocês sabem que Huawei, são 50, 60 milhões de pessoas que não podem sair de casa, agora que estão começando a relaxar. É um problema sério esse confinamento para a produção, para transporte, para tudo da cidade. Nós estamos vendo aqui em São Paulo uma coisa limitada, o dano que fez. Imagine o que não deve estar acontecendo por lá. E o terceiro é o tempo que vai levar para a população se recuperar disso tudo. Quer dizer, tem uma parte da sociedade chinesa, outra parte do governo, das medidas do governo, e uma terceira parte da questão médica, né, de quanto tempo vai levar isso. Rapidamente, em termos de economia global,
o peso da economia chinesa, né, 17% do PIB global, já está produzindo efeitos negativos na área de crescimento da economia global e do comércio exterior global. O Banco Mundial já fez projeções aí muito negativas. Vai produzir resultados quanto à questão dos alimentos, né, das commodities, porque a China é uma grande importadora de commodities. Está produzindo efeito no acordo da União, dos Estados Unidos com a China, que vai ter atraso. As consequências industriais em todos os países. Né, a Hyundai, por exemplo, fechou a fábrica na China por falta de peças. Está faltando peça de reposição em todos os lugares, em todo mundo. E essa redução de produtos agrícolas vai ser muito acentuada e vai ter um efeito muito grande. Segundo a gente lê, o país que vai ficar mais afetado por toda essa desordem econômica e comercial é a Austrália. A Austrália por duas razões. Primeiro, porque a Austrália é grande exportadora de produtos agrícolas, soja, milho, minério de ferro também para a China, e por causa do turismo. São milhões de pessoas da China que viajam pela proximidade da Austrália. O terceiro efeito é sobre o Brasil. Falamos da China, da economia internacional, do Brasil. A China é o maior parceiro do Brasil, o maior parceiro econômico e comercial do Brasil hoje. 30% das exportações brasileiras para o mundo inteiro vão para a China. Então, evidentemente, que vai haver um efeito, como eu estava dizendo, sobre o preço das commodities, sobre a quantidade das commodities que vão ser exportadas. O Brasil exporta principalmente três produtos: soja, minério de ferro e petróleo. A grande parte do petróleo que o Brasil exporta para o mundo vai para a China. 65% do petróleo que o Brasil exporta vai para o mundo. É a mesma coisa para minério de ferro. 64% do que a gente exporta vai para a China. Então, vai ter um efeito aqui nos próximos meses esse problema. Já está havendo, como eu disse, o problema da cadeia produtiva, das peças de reprodução, já está havendo um efeito sobre a produção industrial. A Motorola está dando férias coletivas, a Flextronics está dando férias coletivas. As empresas, no mundo inteiro, inclusive aqui no Brasil, começam a pensar na necessidade de uma estratégia que descentralize a compra de insumos, de peças, da China. Vai ser muito difícil isso, a gente poderia até se beneficiar disso, mas vai levar algum tempo. Mas vai haver um movimento de tentar descentralizar, não deixar 80% dos ingredientes ativos de remédio vem da China. Não há segurança alimentar, medicinal, de nada com essa concentração. Esse isolamento da China acarretou, inclusive, por acaso, comigo mesmo. Fui procurado pelo consulado da China para organizar uma missão de parlamentares chineses que vinham aqui explicar os resultados do congresso que ocorreu em outubro, o congresso do partido lá em outubro. E nós estamos com tudo marcado agora para ontem, para o dia 10 de fevereiro. Na semana passada, quando eu vi essa questão crescer, e o isolamento, proibição de viagem e tal, eu, segunda-feira, fiquei de ligar para o consulado para ver se estava mantido. Quando eu cheguei no escritório, tinha um telegrama deles, lá um e-mail deles, dizendo que o governo chinês tinha proibido a vinda das missões e tinha suspendido essa missão que eu estava ajudando aí. Então, aqui no Brasil teve um efeito político até, se os senhores se lembram. A primeira reação do presidente em relação aos brasileiros que estavam morando na China e que pediam para ser recambiados foi muito negativa. E depois, por causa da opinião pública, o presidente voltou atrás e mandou um avião lá para pegar o pessoal. Até politicamente teve um efeito aqui no Brasil. E, finalmente,
rapidamente a repercussão aqui na América Latina. A China é o principal parceiro de quase todos os países aqui da região. O Brasil até perdeu a liderança de alguns, os Estados Unidos perderam também a liderança nesses últimos anos. Agora, a China é um dos principais parceiros de muitos, é o principal parceiro de muitos países aqui da região. O crescimento da região, que estava projetado para ser 1,6%, vai cair, vai dificultar a vida dos países. Para vocês terem uma ideia, eu mencionei que o Brasil tinha 30% das exportações para a China, né? O Chile tem 34%, e com poucos produtos. O Brasil também tem poucos produtos, o Peru a mesma coisa. Então, se a crise for superada, há uma perspectiva de recuperação no segundo semestre. Mas, se essa crise se prolongar, a recuperação aqui da América do Sul também vai ficar abalada. Enfim, em resumo, rapidamente, esses são os dados principais que eu recolhi para dar uma ideia dos senhores das consequências sobre o mundo inteiro dessa epidemia que ocorreu na China. É uma situação muito delicada, muito grave, e nós ficamos torcendo para que os laboratórios do mundo inteiro consigam encontrar algum tipo de vacina que controle mais do que a gente pense essa expansão da crise na China e no mundo inteiro. Mais de 30 países hoje estão afetados, e os distúrbios que estão ocorrendo resultam daquilo que eu disse no começo. A China hoje tem uma presença de 17% no PIB global. Isso é muito significativo. Muito obrigado. Muito obrigado, embaixador. Embaixador Paulo Chapchap, eu fui jantar a semana passada com jovens empreendedores. E eles me falaram que o Brasil, as contas, as finanças do Brasil são dominadas por 5 indivíduos. Que eu imaginei que devam ser 5 banqueiros. Eu falei, não concordo. Ele falou, não, tem o sexto. Quem é o sexto? Os infectologistas. Basta um coronavírus para aumentar o dólar e derrubar a bolsa. Muito obrigado, embaixador. Agora eu quero chamar o nosso querido amigo, secretário de Estado, Dr. German, que vai falar sobre o cenário epidemiológico estadual, o que tem sido feito no cenário diante desta nova epidemia. Muito bom dia. Muito obrigado, Davi, pelo convite para estar aqui neste evento. O Davi é membro do nosso comitê do Conselho Superior de Gestão, junto com o Paulo, aqui do hospital. E, então, somos parceiros já estruturalmente e institucionalmente. Fora os velhos tempos de amigos velhos e velhos amigos, né? Então, nesse sentido, muito obrigado pelo seu convite. Estou aqui prontamente para responder, inclusive, algumas questões que possam aparecer. E com esta saudação a vocês, faço a mesma para os demais membros da mesa e para os amigos aqui presentes. Agradeço a presença de todos, acho que isso é uma situação que nós precisamos estar sempre alertas, e, nesse sentido, a questão da informação é fundamental. Rapidamente, dentro do que nós fizemos, e resumidamente, dentro do que nós fizemos, a partir de janeiro, quando começaram a aparecer os primeiros casos na China e o alerta do Ministério da Saúde, nós estamos atrelados ao Ministério da Saúde nessa questão da epidemiologia, eu vou chamar nacional. E, nesse sentido, o primeiro ato foi estabelecer um comitê, um COI, 2019, COI N-Coronavírus, que seria o Comitê de Operações Emergenciais a respeito disso, que foi estabelecido desde a Organização Mundial de Saúde, e o Ministério da Saúde também estabelece isso aqui no país. No nosso comitê existe a presença de uma coordenação que é
realizada pelo coordenador do controle de doenças do Estado. Ele é um professor titular da área e é coordenador desta área do CCD da Secretaria de Estado. Então, sobre a coordenação dele, todas essas ações estão ocorrendo. Então, a primeira delas foi estabelecer, junto com ele, quem eram os elementos que iriam participar deste comitê. E assim foi feito. Nós fomos chamando as autoridades, eu vou chamar as autoridades sanitárias, como do Emílio Ribas, chamamos do Adolfo Lutz e assim por diante, como também a participação da Prefeitura Municipal, da Vigilância da Prefeitura Municipal, do representante da Vigilância Sanitária Federal, aqui em São Paulo, a Secretaria de Segurança Pública, Defesa Civil, enfim, montamos um comitê estratégico, eu vou chamar de estratégico pelo nível de discussão e atenção que ele precisa ter, e estabelecer as diretrizes do que deve ser feito em consonância com o Ministério da Saúde aqui no Estado de São Paulo. Uma vez estabelecido este comitê, nós estabelecemos as ações decorrentes para o início das atividades em enfrentamento do novo vírus. Nesse sentido, nós trabalhamos em três eixos. O primeiro eixo foi o eixo da vigilância, onde nós passamos, então, a acompanhar, eu vou usar um termo aqui, o caminho do vírus, né, no sentido de estabelecer diagnóstico rápido aqui, e este foi uma situação que nós procuramos atender rapidamente e passar para o PCR, que é o método de diagnóstico que nós estamos usando agora. O sentido disso, além da questão de qualidade do diagnóstico, mas também, e ouso dizer principalmente, no sentido de que seja maior ágil, maior agilidade de resposta nesse sentido. Nós começamos com esse foi o primeiro eixo, então é a questão da vigilância epidemiológica e da questão do diagnóstico. O segundo eixo foi o eixo de assistência, que preparar as instituições da Secretaria de Estado, em consonância, principalmente aqui em São Paulo, com a Prefeitura Municipal e o restante do interior, no sentido de nos prepararmos para uma segunda fase. Passada essa fase de contenção do vírus, se ele aqui chegar, nós teremos, então, uma nova etapa de atividades, e isso implica na preparação de insumos, até numa discussão que tivemos, Davi até colocou que não vão existir insumos suficientes, tomara que não seja bem assim, mas no preparar as instituições, hoje nós temos como leitos próprios do Estado, são 20 mil leitos, todo o Estado, 7 mil leitos de terapia intensiva, e então, nesse sentido, passamos a atuar com as secretarias municipais do interior para a preparação desta nova situação, no caso do aparecimento e passar para uma fase aí de mitigação. A terceira eixo que nós trabalhamos foi o eixo das comunicações, ou da comunicação. Nesse sentido, a gente estabeleceu, primeiro de tudo, um rápido intercâmbio entre todas as pessoas do comitê, todos ligados através de telefone, no sentido de que todas essas ações sejam de conhecimentos e que estejam todos, portanto, alinhados nas ações que vão ocorrendo à medida que a evolução desta situação ocorra. Todos os dias, às 16 horas, à medida da liberação do Ministério da Saúde, a gente libera aqui para o Estado de São Paulo, e aí isto está no hot site, que nós estabelecemos como um principal trabalho de comunicação para com a população e para profissionais de saúde, e no sentido de esclarecimento e o eixo principal, e
a questão principal deste eixo é a transparência. Então, nós precisamos ser transparentes e dar informações corretas para a população, evitando pânico, principalmente. Nós já estamos, acho que, no segundo momento, mas não podemos deixar baixar muito a bola, no sentido de perder o alerta que isto pode estar trazendo para nós. Né? A partir do momento que tivermos um caso, então, isso vamos ter, provavelmente, uma reviravolta, e nós temos que estar preparados para isso, do ponto de vista de esclarecimento da própria população. É com eles que nós trabalhamos nesse sentido. Então, resumidamente, nós trabalhamos em três eixos, que foi vigilância, assistência e comunicação. Estamos mapeando todos esses dados e resultados a respeito disso. Hoje temos no Estado três pessoas em fase de suspeitos, vamos dizer assim. Eles estão isolados em casa, é uma atenção assim, domiciliar, não há necessidade de internação nesta fase. E, nesse sentido, estamos observando a curva de casos suspeitos e casos que sejam automaticamente colocados a partir das UBSs, dos portos e aeroportos pela Anvisa. A Anvisa nos está alinhada conosco no sentido de trazer os casos para que a gente possa atendê-los e, enfim, se é um caso suspeito, já encaminhar para fazer exame e assim sucessivamente. Bom, então, rapidamente, era isso que nós fizemos. Estou depois pronto aqui para alguma pergunta que vocês queiram fazer. Muito obrigado. Muito obrigado, secretário. Só para contextualizar e para mostrar a importância desta bancada, como é que funciona o Pacto Federativo? Cabe ao governo federal, no caso, o Ministério da Saúde, a política pública e o financiamento. Cabe ao governo do Estado, representado pelo secretário, a governança. E cabe aos municípios a ação, atenção primária, e é por aí que entra o paciente. Então, nosso próximo convidado, meu querido amigo, que eu acabo de otorgar o CRM para ele, eu, o secretário, German, para o Wesso Aparecido, o Wesso Aparecido é o secretário do município, com uma longa experiência política. Eu tenho ficado impressionado com a sua atual habilidade em tratar de assuntos de saúde, a ponto de entender que estou perdendo paciente. Você vai ocupar o espaço. Mas hoje o secretário vive um momento especial, e muito obrigado pela sua presença, porque a cidade de São Paulo está num momento muito difícil. É uma agravante que possibilita outras. Essas chuvas são preocupantes, inclusive no que tende a nós entendermos as infecções que virão. E o Wesso Aparecido é secretário do município de 12 milhões de pessoas. Lembrando que o Estado de São Paulo são 645 municípios. Então, por favor, as suas considerações. Bom, bom dia a todos. Gostaria de cumprimentá-los na figura do secretário German, do Dr. Davi Uipe, Dr. Paulo Chapchap, parceiro nosso aqui no município. Dizer que nos meus 40 anos de vida pública, um dos momentos mais importantes foi quando eu fui transmitir um convite ao Dr. Davi Uipe para que ele fosse, em nome do governador Alckmin, para que ele fosse secretário da Saúde no Estado, e foi um fantástico secretário, né? E um prazer muito grande poder estar aqui hoje. O município de São Paulo tem uma rede de 1.000 equipamentos de saúde na atenção básica, na urgência e emergência, 18 hospitais, e aqui 7,5 milhões de pessoas dependem exclusivamente desse serviço. Portanto, era fundamental que, desde o início, nós pudéssemos não só dar a melhor orientação possível aos nossos profissionais, a tranquilidade no atendimento, para que a gente pudesse passar a mesma tranquilidade à população. E foi dessa forma que, logo no início do mês de janeiro, no dia 10 de janeiro, nós já disponibilizamos no site da Secretaria um link específico
de orientações, de capacitação, de notificações, para que a gente pudesse ter, em tempo real, toda a real situação em relação à questão eventual do coronavírus. Toda a ação da Secretaria sempre foi pautada, como disse o secretário Guerma, por uma articulação com a Secretaria de Estado e com o Ministério. Iniciamos, então, a partir desse momento, a preparação dessa estrutura de saúde na cidade, com algumas iniciativas. A primeira delas, nós temos 27 divisões regionais na cidade de vigilância em saúde, a capacitação desses profissionais para que nas nossas coordenadorias de saúde do município nós iniciássemos um processo de capacitação dos nossos funcionários. A partir do dia 20 de janeiro, fizemos com toda a rede, com toda essa rede de atenção básica, da regulação, da urgência e emergência, da rede hospitalar, da área farmacêutica e de insumos, um plano de contingência para que a gente pudesse ter toda esta rede preparada para a eventualidade do agravamento da crise. Por enquanto, nós, como disse o secretário Guerma, nós estamos tratando apenas ainda como suspeitos. No caso da cidade, permanecem dois suspeitos com assistência domiciliar, como aqui foi colocado. E, a partir daí, no final de janeiro, fizemos uma capacitação de 1.500 profissionais de toda a rede. Nós tivemos um representante de cada unidade básica de saúde, que são 468, mais todo o restante das nossas unidades, a mesma coisa com os diretores de hospitais, e fizemos todo esse processo de capacitação para que cada um deles pudesse voltar para as suas unidades e nós iniciássemos um processo de informação e de capacitação de 84 mil funcionários que a Secretaria de Saúde do município tem. Parte significativa desse contingente são dos parceiros, que também agiram de forma muito imediata com a estrutura da assistência nossa direta, e isso foi fundamental, tanto no sentido da orientação, da capacitação, de que nós dotássemos toda a rede de insumos necessários, primeiro para os profissionais, para depois para a população, e aí queria fazer aqui um agradecimento ao Auxílio, que é parceiro nosso, não só em unidades da atenção básica, mas também em hospital, no caso do Menino Jesus. E passamos a fazer todo este processo com o conjunto da rede. Agora, no dia 7 de fevereiro, fizemos, também achamos importante, fazemos uma capacitação da rede de ensino da cidade, que é extremamente capilarizada, e fizemos isso, então, com professores, gestores na área da educação e pais, no conjunto da rede municipal de ensino da cidade. Tanto no sentido da orientação, da tranquilidade, mas também no sentido de que nós pudéssemos evitar, sobretudo na rede de ensino, aí, eventuais manifestações de xenofobia, que era algo que também nós precisávamos nos preocupar, tanto na rede de saúde, mas, sobretudo, na rede de ensino. Acho que, por enquanto, essa ação conjunta, junto com o Ministério, junto com a Secretaria de Estado, né, no comitê de operações que o Estado aqui tem, com uma outra ação, que eu também considero de bastante envergadura, que foi a convocação do prefeito Bruno Covas e do governador João Dória, de uma reunião que envolveu não só a área de saúde, mas várias áreas do governo, para que isso fosse colocado efetivamente como não um desafio específico da saúde, mas um desafio que precisava envolver as ações efetivas de governo em todas as áreas que se fizessem necessárias. E isso também foi um passo importante, porque, de alguma maneira, tanto o município como o Estado passaram a se preparar para a eventualidade do agravamento e da confirmação dos casos suspeitos que nós tivéssemos aqui. Né? Embora tivéssemos toda essa capilaridade na rede da atenção básica do município, né? O Estado tem aqui 7 mil leitos na capital, o município tem 3 mil leitos na capital, mas vocês
muito mais do que eu entendem o reflexo que pode causar, né, a extensão da confirmação de casos numa cidade como a cidade de São Paulo. Também fizemos uma articulação com a Anvisa. A estrutura da Anvisa no aeroporto de Guarulhos é muito tímida, né? Então, o município disponibilizou profissionais da saúde para que a gente pudesse ter, junto com a Anvisa, um corpo mais adequado na chegada dos aviões aqui no aeroporto de Guarulhos. Então, essas são um pouco as ações que o município tem feito, tanto do ponto de vista... porque esse trabalho, eu diria, de infantaria é do município, né, é da Secretaria Municipal, né, e a preocupação toda nossa é exatamente preparar a rede de forma transparente, para que todas as informações possam chegar rapidamente à Secretaria Municipal, à Secretaria de Estado, para que a reação de toda a rede nossa de atenção básica, sobretudo, e hospitalar possa ser a mais rápida possível. Né? O trabalho até esse momento foi muito mais no sentido da capacitação dos profissionais, na informação adequada da rede, na informação adequada da população, para que a gente pudesse causar uma situação real de tranquilidade e não de alarme, de pânico na população. Foi dessa maneira que a Secretaria tem agido até agora. Muito obrigado, secretário. Eu vou aproveitar um minuto, porque hoje nós estamos aproveitando o evento coronavírus para lançar, com muito orgulho, o Centro de Infectologia do Hospital Sírio-Libanês. Então, eu quero aproveitar para agradecer, assim, com muita afetividade, as senhoras, especialmente Paulo Chapchap, Fernando Ganem, o Ávila, a Ruth e todo o seu grupo, que conosco tem participado da confecção do Centro de Infectologia do Hospital Sírio-Libanês. Ele se acopla a outros centros, como de cardiologia, de oncologia, mas com um perfil muito apropriado, muito específico. Esse centro começa com mais de 30 infectologistas, todos cadastrados no Hospital Sírio-Libanês. São infectologistas de ações diferentes, tanto no ambiente hospitalar, como na comunidade. E eu quero lembrar que o Hospital Sírio-Libanês, além desse prédio fantástico que tem de assistência, o Sírio-Libanês ele tem projetos em municípios e em estados. O Sírio-Libanês ele tem quatro ações que eu entendo como fundamentais. Ele atende, ele estende a atenção, ele ensina, ele pesquisa. Então, esse tipo de ação que vai ser adequadamente utilizado pelo Centro de Infectologia. É importante que se estabeleça o Sírio-Libanês também como hospital beneficente e organização social. Como organização social, tem convênios com o município, outros municípios, com o Estado de São Paulo e com outros estados. E é assim que pensa o Centro de Infectologia. Nós atuaremos em diversas áreas no hospital e inúmeras áreas fora do âmbito do hospital. No hospital e seus pares, por exemplo, Brasília, os centros que estão aqui próximos a nós, os hospitais contratualizados, Menino Jesus, Grajaú, Jundiaí, tendo uma política de infecção única para todos esses hospitais. Quero lembrá-los da amplitude da infectologia. Nós temos aqui, por exemplo, a doutora Maula, que lida com infecção hospitalar, a doutora Tânia também. Eu, o Nicodemo, o Otelo, fazemos muita parte de assistência, mas atuamos muito mais do que isso. Hoje, este grupo de infectologistas, por exemplo, está pronto para fazer, para prestar assessorias a municípios de todo o Brasil, a estados e até o país, por conta da sua capacidade histórica. Aproveitando o coronavírus, nós temos uma experiência, todos nós, de muitos anos de viver com epidemias. Eu quero citar, estava até brincando com o Paulo, que a especialidade mudou em duas situações. Eu e o Nicodemo
Somos da época do Hospital das Clínicas das Doenças Parasitárias. E aconteceram dois fatos. O primeiro foi o HIV, na década de 80, 81, 82, primeiro diagnóstico em 82, que trouxe a especialidade para um outro patamar. Das parasitoses, das protozooses, malária, paracoccidioidomicose, veio a história das infecções. E o HIV-AIDS puxou esse novo momento bem de acordo com o que se previa do futuro da infectologia. E outro fato histórico muito curioso, que chamou a atenção da sociedade, São Paulo, Brasil e do mundo, foi a doença do então presidente Tancredo Neves. A doença do presidente Tancredo, em algum momento, focou no processo infeccioso. Então, eu entendo que a nossa geração, ela mudou um pouco o jeito de ver as doenças infecciosas e parasitárias. E nós progredimos. Hoje, nós fazemos infecção em imunodeprimidos, nós estamos trabalhando em infecção em pacientes transplantados. Tem aqui a professora Ana Lúcia, que é uma especialista em infecção em ortopedia. Então, diversas áreas de atuação. E vamos mais longe. Os programas de imunização, aqui o Sírio-Libanês tem um grande programa de imunização, em parceria com instituições corporativas, em parceria com instituições públicas. Nós temos todo o projeto de desospitalização do doente infectado. Então, uma série de situações que este grupo, o Centro de Infectologia, vai trabalhar com a comunidade sírio-libanês e com a sociedade. Eu acho importante mostrar que esse centro não vai ser centro de uma modalidade de ação, não vai ser centro de médicos. Daqui para frente, vão se incorporar a esse centro de infectologia 13 outras profissões ligadas à saúde. Às vezes, nós não fazemos as contas, mas a saúde é composta por 14 profissões, todas elas muito importantes. Enfermagem, fisioterapia, farmácia, química e por aí vai, odontologia. Então, esse grande enredo que compõe a saúde vai estar também atuando junto com o Centro de Infectologia. Então, é uma apresentação formal. Esse centro vem sendo trabalhado há muito tempo, envolve a coordenação, eu passo com muita honra e agradeço a direção a coordenar, e aqui estão os quatro infectologistas que fazem parte do Conselho da Coordenação. E todos os infectologistas terão uma participação ativa na produção de trabalhos científicos. Este grupo fará pesquisa de alto nível, primeiro as pesquisas clínicas, mas pretendemos chegar na pesquisa básica, atuará nas comunidades. Então, é um grupo que, por sua expertise, e junto a uma grande instituição como o Sírio-Libanês, de uma forma inusitada, cria um jeito diferente de ver a infectologia. Então, em meu nome, em nome do Antônio Carlos Nicodemo, Otelo, Bia, Tânia e Mauro, eu queria agradecer muito a instituição por essa oportunidade. Muito obrigado. Agora eu vou começar as perguntas e eu vou dirigir as perguntas que já nos chegaram a cada um dos especialistas, começando pelo professor Antônio Carlos Nicodemo. De onde veio o vírus? Bom dia a todos. Eu também queria aproveitar essa oportunidade para agradecer à Sociedade Beneficente de Senhoras, à diretoria do hospital, pela oportunidade de estarmos aqui discutindo esse assunto de tanta importância nesse momento. E também pelo apoio para a implantação, a criação e implantação do Centro de Infectologia. A gente sentiu todo esse apoio que vocês nos deram para que isso se efetivasse. E eu queria aproveitar esse momento para agradecer todo esse apoio que a diretoria do hospital nos deu para a implantação do Centro de Infectologia. Bom, queria dizer que, tentando responder essa pergunta, queria dizer que os coronavírus são vírus, é uma família de vírus, né, esse corona, por causa que esse é um vírus esférico, ele tem várias espículas em seu contorno e se assemelha a uma coroa, de alguma forma. E isto, então, o corona, do latim, né, é coroa,
Então, ele tem essa semelhança. E é uma família de vírus que, de um modo geral, infecta animais, animais silvestres, então, morcegos, gatos selvagens, mas também outros tipos de animais, como porcos, dromedários, etc. E só infecta o humano quando esses vírus, esses coronavírus, conseguem ter mutações para se ligar a receptores de células do trato respiratório humano. Esse novo coronavírus, né, esse de 2019, ele conseguiu uma mutação que consegue, né, nessas espículas, que faz com que ele consiga aderir a receptores celulares do trato respiratório inferior de humanos. Então, eles causam doença respiratória em humanos quando sofrem mutações. Né? Então, infectam primariamente animais, e principalmente animais selvagens. Ao todo, existem 7 coronavírus que causam infecção em humanos. 2 alfa coronavírus, 2 beta coronavírus. Depois nós tivemos em 2002, trazendo um pouquinho para mais recentemente, 2002, a infecção pelo o SARS, a síndrome respiratória grave, severa, por coronavírus. 2002, 2003, isso se iniciou na China, se espalhou para diversos outros países da região e mesmo para outros continentes, para a Europa, para a América do Norte, América do Sul. E essa epidemia teve uma letalidade de 9,6%. Eu estou falando dessa letalidade porque a gente vai comparar com a letalidade do novo coronavírus. Né? 10 anos depois, em 2012, né, uma outra epidemia por coronavírus que se originou na Arábia Saudita, então foi a epidemia síndrome respiratória do Oriente Médio, também acabou se espalhando para outras regiões, outros países ao redor da Arábia Saudita, e atingiu uma letalidade de 34,4%. Vejam que coisa desastrosa, não é? Esse novo coronavírus, então, o 7º coronavírus que causa doença humana, ele foi identificado através de pneumonias na China, originárias desse epicentro, da cidade de Wuhan, e eles relacionaram isto a um mercado da cidade, onde eram vendidos animais selvagens e também alguns alimentos. Né? A partir daí, eles conseguiram identificar o vírus como um coronavírus. Isso foi em 31 de dezembro de 2019. No dia 7 de janeiro, ou seja, uma semana depois, eles já tinham um sequenciamento genético do vírus, disponibilizaram isso para um banco de genes internacional e para acesso a outros cientistas e outros pesquisadores, então, com uma rapidez e com uma eficácia fantástica, né? E, a partir daí, nós tivemos, então, essa sequência, que até este momento, e se estima a letalidade desse vírus, pelo menos por enquanto, algo em torno de 3%, né, 2 a 3%. Então, parece uma letalidade bem inferior aos 2 últimos surtos de 2002, 2012, né, que chegou até 34,4%. Então, é isso que nós temos, né, com relação ao vírus. Muito obrigado, doutor Nicodemo. O doutor Edson teve que sair, chamado pelo prefeito, porque, obviamente, eles terão que resolver algumas coisas rapidamente. Pediu para agradecer e pediu para sair. Agora vou dirigir a pergunta ao doutor Otero Rigato. Qual o número de pessoas infectadas e quais países têm casos? Bom dia a todos. Eu, para não me prolongar, queria fazer minhas as palavras de agradecimento do professor Nicodemo. Quando a gente fala de número de casos, até nós estávamos na sala, antes de entrar aqui, brincando que nós estamos diante de uma realidade líquida, né? Porque isso está mudando a cada instante, a cada segundo. Os dados de hoje que nós temos no mundo são um pouco mais de 43 mil casos confirmados. Cerca de 43.100 casos confirmados. Destes casos,
42.500, mais ou menos, estão na China continental. Os outros 500, a maioria deles está nos países em volta da China, como o Japão, como a Tailândia, a Singapura, Coreia do Sul, Vietnã. A Austrália tem alguns casos também. A Europa tem em torno de 40 casos confirmados, os Estados Unidos, 13. E a América do Sul, a América Central e a África não têm, até a última vez que eu vi hoje, nenhum caso confirmado, né? São os três continentes e subcontinentes que estão ainda livres do vírus. Só para comparar, como o doutor Nicodemo falou, com a MERS e a SARS, na SARS nós tivemos cerca de 8.100 casos confirmados. Nós já estamos com 43 mil casos confirmados, né? E aproveitando um pouco a aula que o nosso embaixador brilhantemente expôs, nós não sabemos ainda qual é a contagiosidade do vírus, né? Que a gente chama de R0, que parece estar em torno de 2,2, que alguns trabalhos mostram, mas a China mudou muito nas últimas décadas. O PIB da China aumentou muito, e todo mundo que viaja vê o quanto que os chineses contribuem para as viagens internacionais, que hoje são cerca de 1,5 bilhão por ano, né? 1,5 bilhão de viagens por ano. Então, eu só estou citando isso para explicar essa explosão do número de casos, que, além de fenômenos biológicos do próprio vírus, pode também ser explicada por razões socioeconômicas. Muito obrigado, doutor Otelo. Agora aqui está aparecendo um debate político, está ótimo. Eu vou pedir para a doutora Maria Beatriz Dias, explicar quais são os principais sintomas da doença. Oi, obrigada pela presença de todos, obrigada pela criação do centro e obrigada ao Davi pelo empenho que teve na criação desse centro de infectologia ao longo dos últimos 2 anos. Esta doença, ela tem características clínicas muito parecidas com uma gripe habitual. Então, os sintomas principais são febre muito elevada, tosse pouco produtiva e dificuldade respiratória. Uma quantidade muito grande de pacientes evolui com dificuldade de respiração, ou seja, a gente chama isso de dispneia, ou seja, a pessoa sente falta de ar. Varia um pouco, como disse o Otelo, a gente tem uma realidade líquida, dependendo do trabalho, dependendo da fase em que você está observando os relatos internacionais, você tem um número diferente, até no início da epidemia, o número de casos graves que precisavam de hospitalização era em torno de 25% dos casos. Isso vem caindo. Atualmente, cerca de 5%, de acordo com o último trabalho publicado, são casos graves. Esses pacientes mais graves, eles precisam, eventualmente, de assistência ventilatória, precisam de tratamento em UTI, com suporte respiratório através de respiradores ou pressão positiva para conseguirem respirar e oxigenar suficientemente. O número menor de casos tem desconforto digestivo, em torno de 5% a 10% pode ter diarreia também, mas o que predominam são os sintomas respiratórios, e da mesma forma como a influenza, a febre muito alta é o que chama bastante a atenção, seguido de tosse e desses sintomas respiratórios, em menor proporção, ou sintomas digestivos. Acho que são esses os principais sintomas. Doutora Tânia, como é que se faz o diagnóstico? Ou não se faz? Não, faz vacina, né? Não, a gente tem... Não, tá. O diagnóstico atualmente, primeiro tem a suspeição clínica e nós temos exames específicos através da biologia molecular, de PCR, para fazer o diagnóstico específico. Seria um pouquinho mais perto.
para fazer o diagnóstico específico, que, no momento, nós temos alguns laboratórios públicos fazendo os exames, como o senhor secretário já nos falou, e alguns laboratórios particulares que também o estão disponibilizando. Mas isso ainda em número bem reduzido, né? Mas, para a nossa realidade atual, que é apenas de suspeição de casos, a situação tá bastante suficiente. Só para dar uma estimativa de valor, o exame, o metagenoma, ele, preço de custo é de R$ 1.500. O painel viral, que inclui vários vírus, na verdade são 19 vírus e 4 bactérias, R$ 1.600, preço de custo. E o PCR, que ele alavanca mais possibilidades, mais casos, em menos tempo, R$ 250. Isso, para o gestor público, é uma conta difícil. Né? O custo do diagnóstico é muito grande. E mais, não é o diagnóstico do coronavírus. Se isso tomar vulto, é a possibilidade de diagnóstico de quem suscita febre. Esse é o ponto crucial. Então, entrando o período de frio, vai se misturar com outras doenças virais do trato respiratório. Doutora Maura, a senhora está pronta com a sua UTI? Estamos prontos. Quantos por cento vão para a sua UTI? Primeiro, eu também gostaria de agradecer o convite a fazer parte dessa mesa e a todos os que aqui assistem. E a gente estima, né, como a doutora Bia já colocou, que 20% desses pacientes, depois talvez menos, 10%, vão necessitar de algum suporte ventilatório de cuidado intensivo. E aí a gente já tem ganhado aí uma expertise dentro de outras epidemias, como já foram citadas aqui, o H1N1, mais recentemente o sarampo. E aí a gente tem sido, então, a gente tem se preparando com os pilares de informação, de fluxos, e de acertar os processos e de cuidar dos profissionais de saúde. Então, esses fluxos foram validados junto, então, à diretoria, a governança clínica, a diretoria assistencial, ao núcleo de infecto, o núcleo de pneumo. E a gente já está, então, preparado para um cenário atual, que, onde a gente tem um pequeno número de casos suspeitos e nenhum caso confirmado. E também a gente já está preparado para um cenário B, onde a gente teria, então, esse aumento expressivo do número de casos suspeitos, mas ainda com poucos casos confirmados. A gente tem, então, a garantia dos nossos leitos de pressão negativa e a ideia, então, de criar uma unidade exclusiva para o atendimento desses pacientes que não sejam graves. Então, acredito que o Hospital Sírio-Libanês está, sim, preparado para enfrentar essa epidemia. Muito obrigado. Eu acho que vamos começar com as perguntas da plateia, depois eu faço uma nova rodada. Claro, embaixador, por favor. Eu queria fazer pergunta de leigo aqui, interessado. Primeiro, se existe algum instituto, alguma instituição aqui no Brasil que está fazendo, a partir dos dados públicos que foram mencionados aqui, sobre o gênese do vírus e tal, se há alguma pesquisa para se encontrar uma vacina, alguma coisa, se o Brasil está fazendo alguma coisa nesse sentido. E, segundo, se, como não há nenhum caso confirmado aqui, se houver um caso confirmado e que precisar essa pessoa ser confinada, separada, tem algum hospital que está preparado para receber? Primeiro, passar para a doutora Tânia para responder a respeito da vacina. Bom, a vacina é sempre a situação ideal em relação à prevenção de qualquer agente infeccioso, não é? E nessa situação nós temos realmente boas notícias que foram dadas a partir de um boletim da sociedade, do Instituto Americano que lida com a questão da vacina, que é o NIH, que no dia 31 de janeiro eles notificaram que eles acreditam que em 3 meses eles estão prontos para iniciar os testes da vacina em humanos. É uma vacina que já passou, uma vacina de biotecnologia, ele já tem cerca de mil pessoas estudadas em 7 estudos com vírus com essa tecnologia, e o que eles viram é que é uma forma em que a imunidade é muito mais eficaz, muito mais parecida com a imunidade
natural do que com outras vacinas de primeira e de segunda geração que tinham sido produzidas. Então, assim, nós não temos nada no Brasil, o que nós temos é essa notícia de um instituto americano que é capacitado para isso, que recebeu, né, recebeu o depósito do genoma do vírus da China, que é algo que eles reafirmam bastante, essa disposição da China de, desde o início, ter sido transparente nessa questão, mas não vai ser uma coisa rápida. Começam os testes em cerca de 3 meses. Né? Num cenário muito otimista, isso poderia acontecer em cerca de 1 ano, com todas as fases em que a produção e a liberação de uma vacina exigem. Mas é uma notícia inicial bastante positiva. Embaixador, o Estado de São Paulo, depois eu vou pedir para o secretário falar, tem um grande instituto, que é o Instituto Butantan, que hoje produz soros, produz a vacina da gripe, 75 milhões de doses prontas, e daqui 2 anos lançará a vacina da dengue. E tem o Famanguinhos. Mas nós estamos ainda distantes da possibilidade, de forma inusitada, de produzir uma vacina desse tipo. O NIH, que tem como comando o Dr. Anthony Fauci, seguramente dirá que virá a primeira proposta de vacina. Secretário, para dizer o preparo do Estado para esses pacientes e o Estado de vacina, por favor. Em primeiro lugar, a questão que o senhor colocou a respeito do isolamento. Né? Eu acho que tem uma questão que a gente precisa colocar para estudo aqui, no caso, que a incidência do vírus é uma situação. Eu acho que nós não... Aqui é uma opinião muito particular, mas eu acredito que estamos preparados para eventual epidemia, porém, eu acho que a situação brasileira é diferente da situação chinesa. E a vinda, vamos dizer assim, do vírus para o Brasil, ele já vem numa condição completamente diferente de preparo do país para enfrentamento. Então, nesse sentido, eu acho que a gente pode atingir uma situação de melhor qualidade neste enfrentamento. A China foi pego de surpresa, vamos dizer assim, e nós já estamos há mais de mês, e o mundo inteiro, né, trabalhando nesse sentido. Então, o preparo acaba sendo mais eficiente. Com relação à questão da vacina, né, o próprio Butantan participa desse grupo que a doutora falou, e de colaboração via Ministério da Saúde do Brasil. Agora, aqui no Butantan, nós produzimos a vacina para a influenza, que vai chegar daqui a pouco, né? Começa o frio, e aí nós teremos a necessidade da vacina da influenza. O que nós fizemos com o Ministério, acordamos com o Ministério, é de tentar adiantar, em termos de 3, 4 semanas, é o que é possível fazer, a vacinação para a gripe, para a influenza. E isso, nós temos a produção da vacina já iniciada, né? E a partir de março, acho que já 1º de março, a gente já teria condições de enviar lotes de vacina para o Ministério, porque é assim, produz aqui em São Paulo, vai para o Ministério, de acordo com onde ele diz que tem que ser distribuído, e a gente já manda direto para os locais de distribuição. Então, isso é uma determinação, isso é um controle e um gerenciamento feito por parte do Ministério. Mas são 75 milhões de vacina, de doses, vamos chamar assim, que nós iremos produzir até o final do semestre, o começo do segundo semestre. Né? O Butantan produz uma série de outras vacinas, inclusive, mas essa, acho que neste caso, seria o ideal. Agora eu vou ousar, né, falar aqui que o papel desta vacinação seria no sentido de tirar da frente aqueles pacientes que já teriam o mesmo sintoma que a Beatriz colocou como sendo muito parecido com o vírus do coronavírus. Então, nesse sentido, você, uma espécie de uma triagem. Esse aqui não vai ter mais o mesmo sintoma que vai ter porque ele foi vacinado. Entendeu? Essa é a equação aí que eu ousei aqui colocar para vocês. Era isso.
Eu acho que essa decisão do secretário que foi levada a Brasília é muito importante tentar adiantar no ano a vacinação da gripe. Nicodemo. Sem dúvida, vai diminuir, acho que bastante, o impacto e o aporte de pessoas aos pronto-socorros, às unidades de atendimento. Isto, eu acho que é muito importante, né? Eu só queria trazer mais um dado positivo ao que a Tânia colocou com relação à vacina, né? É que os australianos conseguiram agora, recentemente, nesses últimos dias, o cultivo do vírus, né, do coronavírus atual, em laboratório, né? Isso talvez também seja importante para possibilidade de desenvolvimento de vacinas e até acelerar esse processo, né? Então, isso foi um dado bastante positivo, recente, né, com relação à possibilidade do cultivo do vírus já em laboratório. Eu vou falar da dinâmica das perguntas da plateia para que nós comecemos imediatamente. Então, o interessado levanta a mão e a mantém estendida até que a promotora chegue com o microfone. Peço que o interessado se identifique, e diga o nome e aonde trabalha. Antônio Esteves Filho, médico, Centro de Cardiologia Invasiva do Hospital Sírio-Libanês. Davi, esse vírus ele já está mais ou menos mapeado e estudado do ponto de vista estrutural. É um vírus RNA, que é conhecido como os vírus que têm menos agressividade, menos complexos. A China, em 20 anos, teve 3 surtos de moléstias respiratórias relacionadas a essa família viral. Alguma dessas epidemias foi durante o verão. Esse vírus, quando chegar no Brasil, no hemisfério sul, ele vai chegar no verão. Qual vai ser o comportamento disso? Eu vou pedir para a doutora Bia responder. Obrigada, Davi. Fala, Bia. Olha, sem dúvida, o fato, como a nossa epidemiologia, que a gente começa a ter a transmissão de vírus respiratórios, em geral, em torno de abril, a gente tem os vírus sinciais respiratórios, que são a primeira onda de infecções respiratórias, seguida dos casos de influenza e parainfluenza. O inverno e o acúmulo de pessoas, a falta de circulação de ar, sem sombra de dúvida, favorece a transmissão das doenças respiratórias. Tanto que você veja, entrando nos aspectos que a Maura falou, que a recomendação para os isolamentos domiciliares dos casos suspeitos ou mesmo confirmados, que não precisem de internação, são de que a pessoa fique num quarto isolado, com as janelas abertas e que toda a casa seja muito bem ventilada. Então, isso é o oposto do que a gente faz no inverno. No inverno, a gente se fecha e fica todo mundo respirando um ar, entre aspas, contaminado por todo aquilo que as vias respiratórias do conjunto de pessoas está eliminando. Então, se o fato de nós estarmos no verão, possivelmente vai diminuir o impacto, se esse vírus chegar aqui, da transmissão entre pessoas. Respondi a sua pergunta? Esteves, a sua pergunta foi ótima e eu estou abismado. De um cateter emérito que você é, mas foi bem menos vírus. Eu quero fazer até ajuda. Só um minuto, Cirilo. O embaixador me fez uma pergunta antes, que ela é muito interessante. Eu vou expor essa pergunta do embaixador para todo mundo. Se eu acho que essas doenças virais, elas começam na China e por quê? Vou contar uma breve história, embaixador. Em 1996, eu fui fazer o exame de livre docência. 5 provas. Uma era de erudição. Você escolhia um ponto 24 horas antes e tinha que dar aula 24 horas depois de erudição. Dos 20, tinha um que eu não queria, que era a febre hemorrágica viral. Claro que eu sorteei a febre hemorrágica viral. Então, imagine dar uma aula de erudição de um tema que eu não tinha a menor ideia. Por quê? O que nós conhecíamos? Pouquinho de dengue e quase nada de febre amarela. Mas eu fui estudar. Naquele momento, no Brasil, tinham 34 vírus
que causavam febre hemorrágica. Então, os vírus, eles são muito espertos, se adaptam e se modificam. Agora, por que a China? Então, eu vou começar com o doutor Nicodemo, que ele tem a resposta. Eu não tenho a resposta, não, mas eu vou tentar passar pelo menos aquilo pouco que a gente conseguiu entender até esse momento, né? É, se vocês, a gente for se reportar, por exemplo, a epidemia de 2002, né, do SARS, né, que começou na China, se propagou para países em volta e foi para outros continentes, né, Europa, a América do Norte, América do Sul, etc. Né. Quer dizer, esse coronavírus ele veio de morcegos, né, de morcegos com mutação e infectou humanos. Né. O da síndrome respiratória do Oriente Médio, ele começou com dromedário. Era coronavírus de dromedário, que também sofreu mutação e acabou provocando infecção respiratória. E dali, no Oriente Médio, outros países também foram envolvidos e a epidemia teve um impacto importante, principalmente por causa da letalidade tão alta como foi naquele momento. Na China, este coronavírus, né, se supõe, tem se admitido que ele veio também de morcegos. Né? Parece que tem um hospedeiro intermediário, que é um pequeno animal, um mamífero pequeno, escamoso, chamado pangolim. Né? Eles traficam esse pangolim na China, e eles verificaram que os coronavírus isolados de vários pangolins do mercado, né, de Wuhan, eles tinham o mesmo sequenciamento genômico dos coronavírus identificados e isolados de humanos na China. Né? Então, 99% de similaridade. Então, parece que, né, através do morcego, o pangolim como um hospedeiro intermediário, né, essas mutações, hospedeiro intermediário e humanos. Né? Isso é o que tem se colocado até esse momento, o que se sabe até esse momento. Alguém quer ajudar na resposta ao embaixador? Eu tenho uma hipótese, embaixador, que qualquer coisa, vezes 2 bilhões de pessoas, é encrenca, com hábitos próprios de alimentação. Então, é uma situação cultural diferente e que se multiplica com muita facilidade. Nós falamos lá de uma cidade que 14 milhões de pessoas. Aqui é a maior cidade brasileira, São Paulo, com 12 milhões de pessoas. Uma região, 40 milhões de pessoas. Eu acho que um pouco por hábitos e por outro, por esta população imensa, que se explicam o início, pelo menos, desse coronavírus. Lembrando que o coronavírus ele é responsável por 5 a 10% das infecções respiratórias agudas em adultos. Então, para nós, nós não estamos diante de nenhuma novidade. Nós conhecemos isso há muitos anos e, inclusive, sabemos enfrentar. Cirilo. Um pouquinho mais alto, Cirilo. Sou o Cirilo, sou do Núcleo de Hemorragia e Trombose do INCORE, do Sírio-Libanês. Parabenizo a iniciativa. Uma pergunta bem rápida. Os pacientes vão ter dispneia súbita. Esses pacientes, quando entrar no pronto-socorro, não poderão ser avaliados como uma causa tromboembólica. E esses pacientes também não vão... Porque o DIMIR-D, como um processo infeccioso, vai ter elevado. Ele vai para a tomografia, uma angiotomografia. O custo vai aumentar muito. E os pacientes, e essa é uma outra pergunta, os pacientes que desenvolveram o coronavírus, que terão insuficiência respiratória, muitos vão ser submetidos ao ECMO. O país vai ter condições de colocar ECMO em todos esses pacientes? Eu vou pedir para a dona do dinheiro, a doutora Maura, responder. Cirilo, primeiro, em relação aí ao risco de transmissão nosocomial, né? A gente tem um dado bem assustador de uma publicação da renomada revista JAMA, no dia 7 de fevereiro, que avaliou 138 pacientes, e eles estimam que 40% dos casos, né, na China foram adquiridos dentro do hospital. Foram 50 pessoas, dessas 40 profissionais de saúde e 17 pacientes.
E eu digo eles estimam porque essas pessoas têm contato também no domicílio, né, têm contato na rua, então a gente não pode afirmar que esses casos realmente tenham sido adquiridos dentro do hospital. Então, desde o início, a nossa preocupação, um dos pilares da nossa preocupação e da nossa resposta é realmente a identificação muito precoce dos casos. A gente já colocou os comunicados para que esses pacientes, então, que preencham a definição de caso suspeito, se identifiquem prontamente, né, no nosso pronto-socorro. E vistam a máscara cirúrgica e são, então, encaminhados para um box que tem pressão negativa. E a gente colocou esse comunicado em 3 línguas, português, inglês e mandarim. Eu aproveito para agradecer o Dr. Chiu, que precisou aqui ajudar a gente com um dos casos. Então, a gente tem muito receio, sim, da transmissão hospitalar e tem diversos cuidados, então, para identificar esses casos o mais precoce possível e não, então, não transmitir o coronavírus dentro do hospital. Agora, em relação à ECMO, é uma preocupação nossa. Como eu comentei com vocês, a gente está trabalhando com esses 3 cenários, o cenário A, B e C. Então, nossa preocupação agora, nesse momento, foi a aquisição de insumos básicos, tais como máscaras, máscara cirúrgica, máscara N95, luvas, os equipamentos também de ventilação. E a gente colocou, sim, essa discussão já ontem também numa reunião da governança em relação à ECMO, tanto que uma outra criança aqui no hospital precisava de uma ECMO por um outro motivo. E, realmente, o ECMO está sendo todo direcionado para a China. Então, a gente vai realmente discutir como fazer isso e de garantir o acesso a esse suporte. Com relação ao quadro clínico, em geral, o quadro de dispneia mais importante aparece em torno do 8º dia. Então, provavelmente, as pessoas vindas da China ou que tiveram contato e que se apresentem ao hospital, muito possivelmente vão chegar antes desse momento da insuficiência respiratória, que começa no início da 2ª semana de doença. Então, elas, obviamente, já estão todos alertas para a possibilidade de infecção por esse vírus, eles provavelmente vão nos procurar antes. Só um pouquinho. Otelo, quem paga a conta? Quem paga a conta? Difícil, hein? Né, o secretário? Está aqui do lado. Davi, eu acho que, diante de uma situação epidêmica, obviamente, eu penso assim, né, que hoje, por mais... Eu vou me permitir aqui dar uma opinião pessoal. Né, que hoje, embora os liberais, né, estejam na moda, eu acho que é muito difícil a gente tirar do Estado essa responsabilidade diante de uma epidemia, né? Eu acho que deixar a população, muitos provavelmente não terão um convênio que pague uma ECMO, por exemplo, né? E não terão um hospital público que tenha esse recurso. Então, eu acho que isso é muito mais uma questão de cunho político, social, mas eu penso que é uma pergunta em aberto. Secretário, como o senhor vai pagar a conta mesmo? A conta é minha. Né? Então, eu acho que o mais importante disso tudo é a velocidade que a gente tem que ter no sentido da resposta do exame diagnóstico do coronavírus. Acho que esse é o ponto fundamental que nós estamos trabalhando no sentido de ser cada vez mais curto. Né? Um paciente que chega em Guarulhos, ele passou na China e está com sintoma, ele vai para a coleta de exames, bota a máscara, vai para a coleta de exames, e ele pode ser encaminhado para algum dos hospitais, que seria o Hospital de Guarulhos, o Hospital Emílio Ribas, HC. Então, nesse sentido, a descartar o caso como um coronavírus é fundamental importância. E acho que ter trazido, com a rapidez que foi, a questão do PCR foi importante. Acho que isso foi um gol de placa aí, no sentido de não ficar marcando tempo nesse sentido. Então, agora nós temos essa situação. Agora, obviamente que se aparecer
confirmado um caso no Brasil, essa situação se modifica. Ela se modifica porque agora nós somos, então, um local de vírus positivo, vamos chamar assim. Tá? Então, os pacientes passam as pessoas passam a transmitir dentro do próprio local, dentro do próprio país. Né? E aí, de novo, a questão, primeiro, de algumas... por exemplo, antecipar a vacinação, ter o diagnóstico bastante rápido, e tudo isso no sentido de excluir os pacientes. Os pacientes que passarem a ser considerados graves, e aí, infelizmente, parece que são só acima de 50 anos, não é isso? Que foram os pacientes a óbito, né? Então, nós temos uma estrutura hospitalar que, ao começo, deve dar conta. Como eu disse, nós temos 7 mil leitos no Estado. Não é na cidade de São Paulo, é no Estado. Né? 7 mil leitos de UTI. Os recursos que existem são os recursos que existem. Né? Então, nesse sentido, provavelmente, um paciente que venha para cá terá recursos diferentes daqueles que serão atendidos em algum outro hospital, público ou privado, né? Indiferentemente. Então, aí é uma situação que vamos ter que ir administrando à medida da necessidade do aumento ou não da incidência do vírus. Né? O que nós temos que fazer é deixar fora do país e depois, com ele aqui, mitigar o máximo possível. Obrigado. Ávila. Bom, Luiz, mas a conta é minha. Quem paga esta conta sou eu. Luiz Ávila, sou do Instituto Coração e da Radiologia do Sírio e da Governança Clínica. A minha pergunta não é sobre a doença. Eu acho que a comunidade científica se posicionou muito prontamente perante a doença. E o Brasil vai receber isso numa segunda leva, porque ainda estamos no verão, não tem nada por perto. Mas o que vai acontecer é que provavelmente vão chegar, e não vão chegar da China, vão chegar dos outros países que estão com uma curva crescente de contaminação. E o aspecto médico também não me preocupa. Eu acho que tanto a iniciativa privada como a pública está preparada para enfrentar isso. O que me preocupa é, olhando para trás, para as infecções anteriores, tem um peri-doença que é uma histeria populacional, e eu quero fazer o exame, meu filho tem que fazer o exame, que é um desespero, e não pode esquecer que gripe mata, e mata muito mais do que esses números, anualmente, do que esses números apontam, e eu acho que preciso estar preparado para isso. Quer dizer, a gente está preparado para, na nossa emergência privada, na emergência pública, a receber uma população, entre aspas, histérica sobre o assunto? Quer dizer, eu estou excluindo com vacinação uma parte, mas eu vou ter gripe e eu vou ter um componente emocional batendo na população. Nós estamos preparados para isso? Vou pedir para a doutora Tânia responder, que é a mais calma de nós. Queria falar também. Ávila, a nossa experiência anterior nessas situações é que, no começo de uma epidemia, nós conseguimos realizar exames para todos os casos suspeitos. Mas, a partir de um certo momento em que o número de casos fica muito importante, não é possível mais fazer isso. Tem uma diferença importante entre a gripe e a nossa futura provável epidemia de coronavírus, que na influenza nós tínhamos a vantagem de ter um medicamento. Então, não faz o exame, mas clinicamente está indicado tratar. E isso acabava acalmando, né, relativamente as populações. Eu acho que no coronavírus não dá para saber muito bem como vai acontecer. Eu acho que, num começo, nós vamos conseguir fazer os diagnósticos. Mas, se a questão assumir uma dimensão muito grande, a semelhança do que está acontecendo na China, nós vamos ter que tomar uma conduta de rebanho, que a gente fala, né? É considerar os casos suspeitos como suspeitos. Provavelmente, isolamento já não vai fazer mais muito sentido. Nós tivemos na epidemia de H1N1, não lembro, uma época em que caso suspeito fica confinado em casa. Isso passou em um ou dois meses, porque o número de casos começou a aumentar bastante. Então, acho que as coisas vão acontecendo num crescendo. E, na experiência que nós já tivemos com a influenza primeiro e depois com a H1N1, nos fizeram ver que nós temos fases diferentes e que você tem que ir administrando a ansiedade das famílias,
nestes diversos momentos. Eu acho que a informação é a questão mais importante em todas essas histórias, mas nós não teremos, por exemplo, se a gente tiver 10 mil, 15 mil casos em um mês, certamente não vai ser possível fazer o exame, pode fazer o exame em todos, mas a resposta vai demorar muito, e isto pode realmente gerar uma ansiedade. Acho que a informação vai ser mais importante nesse momento. A última pergunta da plateia. Davi, deixa eu só complementar. Sua resposta está perfeita. Acho que é exatamente isso mesmo que a gente espera que a gente tenha que trabalhar, vamos dizer assim. Mas tem só um ponto a mais aí que eu só queria colaborar, que é a questão da comunicação, né? Então, por isso que nós, desde o início, trabalhamos três eixos nessa situação: o epidemiológico, assistencial e o de comunicação, que é justamente para tentar tirar o pânico e tentar tirar essas situações que você mencionou, e que todo mundo tem que fazer o exame. Isso, de fato, acontece, né? Mas só nós estamos soltando gradativamente, eu vou chamar de peças de comunicação, no sentido de esclarecer a população de como está caminhando a situação. Por enquanto, é aquilo que eu disse, nós temos uma situação sob controle do ponto de vista de só casos suspeitos, né? Na hora que tivermos um caso local, então isso muda de figura, né? Mesmo mudando de figura, o eixo comunicação continua sendo extremamente importante no sentido de falar para a população o que está acontecendo. Esse, para mim, é fundamental. Obrigado. A última pergunta. Liliane Scaff, do Serviço de Líquor. Eu gostaria de perguntar quanto é a quarentena, o número de que não é 40, e dos pacientes que tiveram contato com os doentes confirmados lá, se tem algum trabalho, que eu tentei procurar e não achei. Por causa dos navios que eles estão confinados e está aparecendo cada vez mais casos, quanto é a nossa quarentena, se em algum dos... já tem alguma previsão? Dos casos com contato confirmado, não dos suspeitos, que assim em casa que não tem isolamento. A quarentena é um nome histórico. Para este caso serve o seguinte: o período de incubação do vírus conhecido é de 14 dias. Então, a quarentena é o último contato com o último indivíduo ou a última região onde tem o coronavírus. E, no Brasil, deu-se uma sobrinha de mais 4 dias, então 14 dias. Mas, teoricamente, a quarentena é pelo período de incubação do vírus. Lembrando que esse vírus ele pode ser transmitido por pacientes assintomáticos. Então, é uma coisa que agrega valor na complexidade. Agora eu vou abrir perguntas para os internautas. Pois não. A Juliana Giovanelli, do Instituto de Responsabilidade Social, ela pergunta se existe algum perigo de receber produtos que vêm da China. Tem produtos chegando e ela está com receio de receber. Quer falar? Quer falar? Não, a gente, essa é uma questão que vem, a gente vem recebendo frequentemente. Não há perigo em receber produtos que tenham vindo da China. Só para explicar o porquê, esse é um vírus RNA envelopado. Então, a transmissão ela fica muito difícil através de outras situações que não seja a transmissão de humano para humano. Ok. O Felipe Correia, ele é colaborador aqui do hospital, ele pergunta se deve evitar qualquer viagem à Ásia nos próximos meses. Polêmica, a internet é polêmica. O que tem se recomendado é que, em princípio, desde que não seja algo de extrema urgência, extrema necessidade, se evite viagens às regiões afetadas, né? Principalmente a China, obviamente, né? Mas é isso. Tá, e agora a última pergunta, a Luzia Baieta, ela pergunta na nossa página no Facebook se nesse carnaval, com aglomeração e muitos turistas estrangeiros, se vai ser perigoso aí para a população brasileira, porque pode trazer contaminação de outros países. Agora eu vou pedir para o mais carnavalesco de nós responder, que é o Otelo. Todos esses, o carnaval é um evento que, no Brasil, ele é conhecido mundialmente, e o afluxo de pessoas, né, do mundo todo aumenta muito, sem dúvida nenhuma, como nós já temos exemplos de outras situações, né, até como o sarampo, por exemplo,
até pela sífilis, por exemplo, de que eventos que aglomeram pessoas em grandes cidades aqui no Brasil e em qualquer lugar do mundo podem realmente agravar a situação epidêmica. Tem algum tipo de proteção diferente que os carnavalescos podem ter? Davi. Davi. Sai fantasiado do coronavírus. Né? A recomendação do Ministério da Saúde é vida normal. Não existe necessidade de ir para a avenida de máscara. Não é essa a situação. A proteção que tem que prestar atenção é outra. Importante você também. Imagina, esse é um problema o carnaval, mas tem outro à frente, que é a Olimpíada no Japão. Então, isso preocupa. Bom, acho que chegamos ao nosso tempo. Eu quero agradecer em meu nome, em nome de todos os infectologistas, com muito carinho e afeto, embaixador, secretário, a todos os presentes. Eu acho que foi uma reunião muito profícua, muito interessante. E eu quero dizer, terminando, para reiterar que nós vamos responder a todas as perguntas enviadas, visto que não tivemos tempo hábil para isso. E como esse tema é de grande relevância, nós vamos estar disponibilizando a íntegra desse talk show, vídeo em nossos canais. Compartilhem com seus familiares, amigos e conhecidos. Muito obrigado, um excelente dia. Muito obrigado a todos.